E aí, meu brother, beleza? A gente tá aqui, ó, trabalhando. Chegou aqui, tu botou mercadoria. Mas vamos lá, tá tudo ok, graças a Deus, chegou hoje. Tudo ok. Tá aqui trabalhando já. Olha a quantidade de pó que eu já tenho pra acessar. Eu tava trabalhando no garfo. Mas vamos que vamos trabalhar.